Muito bom dia! Estamos na estância turística de Ibiúna, interior de São Paulo, que está a apenas 70 quilômetros do Marco Zero da Praça da Sé. Você vindo pela rodovia Raposo Tavares, você não paga pedágio. Estamos em uma chácara à venda, dentro de condomínio fechado, terreno de 1.000 metros quadrados, com área construída de 300 metros quadrados. A casa com 4 dormitórios, sendo 2 suítes, 2 banheiros sociais, sala com lareira, pé direito alto, uma área gourmet com churrasqueira, forno e fogão caipira, piscina com hidro, com LED, cascata, ducha, lavanderia, quarto de ferramentas. Eu, Patrícia Silva, do canal Chacras em Ibiúna, Imobiliária Ibieco, vou apresentar cada detalhe dessa belíssima propriedade para você. Aqui nós temos a entrada da chácara, que é toda murada. O condomínio possui segurança 24 horas, ronda, câmeras de monitoramento pelas principais ruas. Tem água da Sabesp, as ruas são asfaltadas, tem internet de fibra ótica. Esta opção é ideal para moradia ou lazer. Aqui o terreno é para cima do nível da rua, está em aclive, está numa posição maravilhosa. Olha aqui, a piscina pega sol o dia inteiro. Esse deck aqui, bem feito, com pedra mineira. Olha que beleza, um belo de um jardim. Se você não é inscrito em nosso canal, se inscreva, curta este vídeo, compartilhe para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal Chacras em Ibiúna e a Imobiliária Ibieco. E não se esqueça de acionar o sininho para receber as notificações, tudo em primeira mão, dos próximos vídeos. Aqui vamos passar pela porta de vidro. Aqui nós demos de frente com a área churrasqueira. Olha que local bem claro, bem ventilado. Aqui o telhado é aparente. Pia de apoio com balcão. Armários embutidos. Olha que capricho. A churrasqueira, o forno e o fogão a lenha. Olha um local para você reunir seus amigos, sua família, ou morar, ou final de semana. Olha que delícia. Olha a vista que você tem daqui. Aqui tem uma outra porta de acesso. Aqui nós estamos na sala. Olha, tem lareira. Aqui o pé direito alto, olha que forro lindo de madeira. Aqui nós temos o corredor de acesso aos dormitórios. Aqui nós temos o primeiro dormitório. Olha o forro de madeira. Vamos ver aqui a vista da janela do quarto. Olha que beleza. Para a piscina. Tem a varanda, olha lá, uma vista bonita. Acordar de manhã cedo e ter essa vista maravilhosa, não é para qualquer um.
casa tem uma excelente claridade, uma ótima ventilação. Aqui é o banheiro social, todo acabado, box em blindex, olha lá, revestimento do teto ao chão. Aqui você tem o outro dormitório. Também com forro de madeira. A vista com certeza é maravilhosa também, que a posição é a mesma. E eu tenho um recado. Quem foi que te disse que você não pode conquistar todos os seus sonhos e objetivos? E não perca tempo, nos ligue, nos mande mensagem para agendar visita para conhecer esta propriedade. O nosso telefone, o DDD é 11 99631 8487. Tem o WhatsApp e Telegram neste número. E aqui a suíte. Vista contrária do corredor, a vista da janela da suíte é a mesma dos outros dois dormitórios. Banheiro da suíte todo acabado, com revestimento aí do teto ao chão, box em blindex. Olha que perfeição. Contrária. Aqui o projeto com certeza era fazer uma escada para ter acesso àquela porta, porque ali no alto tem uma varanda coberta para estacionar o carro e entrar na casa na parte coberta. Parede texturizada. Se quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacrasembiuna.com.br. Lá com certeza tem a opção que você procura. Trabalhamos em Embiuna há 25 anos, então com certeza vamos te ajudar a encontrar o imóvel dos seus sonhos. Eu amei esse projeto, essa integração da área social com a área gourmet, ficou fantástico. Um projeto bem diferente e funcional. Ficou tudo organizado. Aqui tem o banheiro social com box em acrílico, revestimento do teto ao chão.
E aqui nós temos uma outra suíte. Bem espaçoso, um forro de madeira, o banheiro, tudo acabado. Com box em acrílico, revestimento do teto ao chão. Olha a vista maravilhosa. Estamos nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, como Chácaras em Biúna e Bieck Móveis. Espero você lá também. Olha que dia maravilhoso. Aqui nós temos nessa parte a área de serviço e um quarto de ferramentas. Aí tem os pés de frutas já produzindo. Passarinhos estão até fazendo a festa. Uma laranja. Ai, um chazinho de hortelã. Tudo de bom. Aqui o espaço para fogueira. A hortênsia. Já tá acabando a florada dela. Esse pergolado ficou tão bonito. E eu vou te dizer por que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento. Porque aqui nós temos clima de montanha, muitas áreas rurais e verdes, as atividades, trilhas, arborismos, as mais radicais com motos, bikes e jipes. Temos represas, cachoeiras, sem contar rios e córregos, reserva florestal, aras, hípicas, pousadas, pesqueiros, spa e resort. Nós temos o centro de treinamento de beisebol e softball da Yakult, academia de treinamento espiritual da Seishonoye, templo budista. Os acessos, rodovia Raposo Tavares e rodovia Castelo Branco. Por isso que Ibiúna é o melhor local para o seu investimento. Palmeiras bem posicionadas, ficou muito gostosa a propriedade. E esse capricho do proprietário, que
eu já digo, né? Sempre digo, são essas calhas. Olha que detalhe importante. É uma preocupação que o proprietário tem com essas calhas aí. Agora nós vamos para cá, onde tem aquela parte que eu comentei, que está coberta, para ter acesso à parte da sala. Ali outro quarto de ferramentas, onde tem a caixa d'água. Olha aí. Espero que tenha gostado dessa opção dentro de condomínio fechado. Tentamos mostrar o máximo de detalhes e características desse imóvel. Espero o seu contato para agendar visita, conhecê-lo. E o meu convite, muito especial, com certeza eu vou fazer. Vem, vem para Ibiúna. Você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada.